Sim, com o tráfico de drogas, como muita gente acaba sendo alvo de bandidos. O crime choca pela crueldade da execução por ser um cadeirante, uma pessoa portadora de necessidades especiais, uma pessoa deficiente, não gosto muito de usar esse termo, mas que, de acordo com o que a nossa equipe apurou, foi assassinada possivelmente e até mesmo pode ter sido por engano. Lamentável que esse crime acaba sendo ou levando o nome do nosso estado para todo o país. Tem um detalhe. A vítima tinha recebido ameaças, mas o que está por trás desse crime? Vamos ver juntos? Marcelo Borges, meu irmão, conta pra gente. O jovem de 25 anos mexia no celular no momento em que foi surpreendido pelo atirador. Felipe Daniel Perosa foi atingido por 2 tiros e morreu antes do socorro chegar. Ele era cadeirante desde a adolescência. Amigos e familiares disseram que Felipe era tranquilo e não tinha inimizades. Não tem passagem pela polícia. A família informa que ele só não mexia nada, braço, perna, nada. Felipe estava com a cadeira de rodas em frente à casa que morava com a família, nesta rua Silvio Dal Negro, no bairro Colônia Rio Grande, em São José dos Pinhais. Segundo as primeiras informações, na semana passada, agentes da Guarda Municipal viram Felipe no mesmo local com a cadeira, só que naquele dia ele estava com uma faca nas mãos. Os agentes perguntaram o que estava acontecendo e ele respondeu que estava com a faca porque recebeu uma ameaça de morte. O jovem disse o nome da pessoa que teria feito as ameaças. Isto agora será investigado pela Polícia Civil. O assassino chegou e fugiu a pé. Ele estava sozinho na frente de casa quando passou um atirador a pé, encapuzado, e deu aproximadamente 5 tiros conforme a família escutou. A cadeira de rodas, inclusive, posicionada bem no portão aqui. Bem no portão. Ele estava no celular e a pessoa veio e estava sozinho. Então a pessoa veio para executar ele mesmo. Aí, as informações para você desse caso que, lamentavelmente, leva e suja o nome do nosso estado pela forma cruel com que esse crime aconteceu, desse cadeirante executado na porta da casa em que morava.